Meu nome é Marco Antônio Barbosa. Educativos para se passar a guarda. Eu preciso ter alguns recursos para conseguir superar a guarda do meu adversário. Então, existem alguns educativos que nos ajudam a construir essas situações, essas técnicas. Para que eu possa passar a guarda do meu adversário, eu preciso deixá-lo sempre colado no chão. De preferência, torcido. Quando eu seguro parte interna, eu tenho força para segurar quando ele vem e para empurrar. Posso estar fechado, com a perna aberta, mas cotovelo sempre protegido, sempre fechado. Já como? E vou entrando colado.